Ó, Clã, a gente tá na conta do inscrito que cedeu pra gente essa conta dele com o CS2 liberado, porque a minha não foi, o beta. Eu dei pra ele de presente essa faquinha por ele ter liberado o acesso pra nós no beta da Source 2. Faquinha God que eu presenteei ele. Então vamos jogar aqui. Já joguei uma em 16x9 e agora coloquei em 4x3 pra ver se fica good, mano. É, startar, o único mapa que tá dando pra jogar é a Dust 2. Perfeito. Vou colocar aqui partida curta, ok? Partida curta pra ser uma parada mais rápida. E vamos ver como tá esse CS no 4x3, hein? Chama. Confirmando. Foi. Minha AK headshot aumentou 100 pila. Vender ou guardar? Mano, isso aí é o hype da Source 2, papito. Isso aí é o hype da Source 2. As skins tendem a aumentar de preço. Ó a faquinha que eu presenteei o inscrito aqui. Clã, agora eu coloquei em 4x3, hein? Agora eu coloquei o jogo em 4x3. Vou dar bala, velho. Vou dar bala. Joguei uma em 16x9 e não consegui nem clicar. Agora eu coloquei em 4x3. Coisa linda, mano. O jogo ainda não tá otimizado. Vamos ver se a Valve vai otimizar ele. Aí, ó. Início da partida, primeiro tempo. CT aparece todo mundo do meu time. Agora aqui, ó, quando aperto o tabzinho, aparece as kills, as mortes e a assistência. Antes era kill, assistência e morte, né? Inverteram. Então, tipo, se você falar, pô, eu sou o Iniesta do CS, eu tô com 10 kills e 30 assistência. Não, tu morreu 30 vezes, seu Nilba. Bora, clã. 4x3 agora, hein? Esse jogo tá lindo. Nossa, eu tomei. Tem fundo. Peguei um varanda. Tá pro fundo o último? Meu Deus. Tá da hora, né, velho? Olha. Muito foda, mano. Anyway, anyway. Acho que meteu ali o pé dali do fundo. Ah, tá aqui, tá no bom. Ai, meu Deus do céu. Ai, pirei, pirei. Cê é louco, velho. Maluco tava aqui, ó. Como? Na maciota, velho. É verdade, outra coisa que dá pra fazer é ver o pé. Se você quiser ver o pé. Será que vai vender Jordan? Skin de Jordan? Vou smokear meio aqui, ó, pra vocês verem como é que tá a smoke nova, ó. Agora, quando vara ela, ó, dá pra ver o rastro, ó. Fica meio que uma bolota. E, ó, agora a berola da smoke tá assim, ó. Tipo, ela vai subindo. Esse jogo tá coisa linda, maravilhosa, velho. É louco. Ai! Foi. Ó, C4, piscando. Pisca e pisca, ó. Pisca e pisca. Vamos tentar matar alguém na Zeus, guys. Que a Zeus agora parece que tá diferente. Ó, outra coisa que pode ser que algumas pessoas não saibam, ó. Fiz essa smoke aqui no meio toda fodida, né? Aí o que que eu vou fazer? Vou tacar uma HE nela, ó. Ó, ela... A HE dispensa a smoke, porém volta rapidamente, né? É só por um curto período de tempo. Aí, ó. Que god, mano. Que god, velho. Bom demais, mano. O corpo fica todo eletrocutado. Mano, que jogo lindo, velho. Que jogo lindo, velho. Ainda bem que não tiraram o gritinho. É, pô. Olha a HE! Toma ali! Nossa, olha a Molotov! Olha a Molotov, que doideira! Ó, oh, será que se eu colocar uma faca Case Harness nesse fogão, ela vira Blue Gem? E morri. Morri. Um do tem mais dois. Matou e toma. O som da AK mudou também. O som da AK mudou. Boa. O que mais que vocês querem ver, clã? Ah, 12 na smoke. Vamos ver. 12. Negev na smoke primeiro lá na B, mano. Negev na smoke. Ai, fiz merda. Ah, pera lá. Eu gastei minha smoke aqui só pra vocês verem, ó. Negev na smoke, ó.
Dá pra dar uma brincadinha, né? Caralho, mano, dá pra ver muito, dá pra ver muito! Ué, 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 o jogo tá quebrado, as balas da Negev não tá saindo! O jogo tá quebrado! Source 2 tá quebrada! Primeiro bug report, velho. Eita, morri. Primeiro bug report, velho. Dá tiro e a bala não mexe, velho. Ó, quando abre o scope da AWP faz esse barulhinho, ó. Tá ligado? Só pra saber qual é o cupom no CSGONET, cupom SORTE! E o sorteio mensal do mês de março, exclusivo para as pessoas que usarem o cupom SORTE no CSGO.net, simplesmente serão 2 AWP Medusas mais 5 facas insanas. É só depositar no CSGO.net usando o cupom SORTE e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance para você ganhar o sorteio. Quanto mais você depositar, mais chance você tem de ganhar. Então participe agora mesmo do sorteio mensal de 2 AWP Medusas mais 5 facas nesse mês de março. Paulo, pela experiência, você acha que as skins vão valorizar? Mano, as skins já estão valorizando porque depois que a Valve confirmou que as skins manterão na Source 2, tipo, não vai ser um novo jogo com novas skins. Dropa um smoke pra mim, alguém, please. As skins já deram uma valorizada ainda mais. Então, creio eu que agora, sem o medo das skins mudarem... Ó, clã, a 12 na smoke. Essa 12 aqui não faz muita diferença na smoke não, tá vendo? A nova a gente viu no último jogo que faz. Essa daqui já não dá pra... Não abre nada de buracola. Puxa, fundo? Eu vou fundo aqui, ó. Ó o som da Glock. Nossa, a Glock mudou muito, velho. Ficou mais realista esse som da Glock, será, clã? Esse som da Glock ficou mais realista? E ela tá mais rápida também, ó. O burst dela tá, tipo, rapidaço. CT tem um. Olha, e durante o round não fala mais quanto de dano deu no oponente depois que morre. Agora ficou igual o GC pelo visto. Agora ficou igual o GC pelo visto. Só fala no final e vapo. Ó, aqui tá falando que eu dei HS no cara, tirei 86. Tá vendo? Lá em cima. Tirei 86. Outra coisa que mudou bastante é a abertura do scope da scout também. Assim como a AWP tá diferente, ó. Aí quando você acerta um tiro, faz um... Ficou mais fácil também de saber se você acertou ou não o tiro no oponente. Faz um somzinho diferenciado. Toma. Boa. Toma ali. Ui. Vamos tentar graftar o corpo desse daqui. Não, não vai. Não dá pra grafitar corpo de ninguém, não. É bait. Dá pra inspecionar a Zeus agora? Se tá dando pra inspecionar a Zeus agora, eu acho que vai vir... Oh, o tiro no chão, que doideira! Oh, sangue! Caralho, o tiro no chão agora tá em TRD, mano. Tá dando pra inspecionar a Zeus, velho. E ela tá mais bonitinha. Ela tá mais bonitinha. Antes ela era uma coisa horrorosa. Dá pra ver o pé agora, sim. Dá pra ver o pé. E não dá pra dar dano no seu próprio pé, tá? Não dá pra dar dano no seu próprio pé. Não dá dano pra abrir caixa ainda. Nossa, AWP. AWP CT. Será que vai vir skin pra granadas? Granada eu acho meio brisa. Pra Zeus eu acho que é bem possível. Pra Zeus eu acho bem possível. Granada eu acho brisa. Eu acho que o spray deu uma leve alterada, assim, o da AK, velho. Eu acho que o spray da AK realmente deu uma leve alterada. Puxa B aí, clã. Vou contar meio. Vai ter no máximo um lá. Nenhum B, só um meio contando. Peguei o meio. Chama, chama, chama. Aí, clã. Então esse é o novo CS
Source 2 ou Source 2 ou CS2, como vocês preferirem chamar. Mano, eu sendo bem sincero, gostei demais, não mudou a essência, o jogo continua o mesmo, porém a gente só testou a Dust 2, é o único que tá disponível pra teste, e pós-Major vem aí, não sabemos a data ainda, mas vem aí a atualização concreta no CS, acho que ficou bem good, aprovado, eu gostei muito. É isso, meus lindos, gostou? Deixa o like, se inscreve no canal, eu vou indo nessa, um beijão do Saulo pra todos vocês, e fui! Tamo junto, véi! Eita, olha só o que eu ganhei na conta do inscrito, ganhei uma caixa pra ele, meu Deus, caralho, todas as partidas estão dropando coisa? Só que não tá dando pra abrir, ó, Clã. Não tá dando pra abrir mesmo. Ainda não teremos spoilers de como será a abertura. E é isso, mei! Fui!